estamos aqui no Salão Duas Rodas. Estou aqui com a Kel. E aí, Kel? E aí? Vamos ver qual é disso. Ali é meu pai, ó. Meu capacete branco. Vamos lá que esse evento vai ser top. E aí, pai, você tá preparado pra andar nas motos? Vamos que vamos, né? Lembrar como é que faz, faz tanto tempo, mano. A gente foi entrar aqui pela entrada normal, mas é, a gente tá com os ingressos do Super Box Fã. Super Fã. Então a gente tem uma entrada especial. Então vamos lá ver como é que é. Tem uma locker pra guardar os prêmios, né? A gente não tem que ficar carregando. Aí, ó, gente, a gente tem uma entrada aqui exclusiva pra gente. Não tem fila. Não tem fila. A gente já pega aqui umas R1 já pra sair na pista um, aqui. Um sem moto e outro de Honda, um com crachá da Yamaha, outro com a Kawasaki. Aí, também. Vamos lá ver. Aí, ó, galera, tem a entrada aqui, ó, Yamaha e Kawasaki. Vamos entrar junto aqui pra ver. E ó que legal aqui, ó, a evolução do logo da Honda. Ó que fera. Muito legal. Boa. Aí galera, aqui que entra no, nos testes da Yamaha e da Kawasaki. Aí galera, entramos aqui no lounge, já escolhemos algumas motos para fazer os testes. Vamos aí, né? Vamos curtir aí. Primeira moto que eu escolhi é MT-09. Aí as motos. Quero andar nessa aqui, ó. Essa vermelhinha aí da Royal Enfield. Aqui minha moto, olha que coisa mais linda. CBR nova. Ficou bonita ela, hein? Olha o farol de LED. E aqui as Yamaha. Aí galera, olha que da hora, pista off-road, mano. Vamos ver aqui, ó. Ó, que trecho de... Nossa, velho, olha que é muito forte, velho. Olha que da hora, mano. Nossa, pirei, velho. Pirei. Olha que... Nossa, que moto foda, velho. Que moto foda, mano. Olha, velho. Começou a chover aqui. Aí a gente vai dar uma volta nos stands aqui pra dar uma olhada. E depois a gente volta pra fazer mais testes nas motos. Oi, tudo bem? Vou perguntar, eu ganhei uma promoção de um vale de 350 reais.
a Harley Davidson, faz ótimas roupas. Manda um beijo pra Gigi!
when I'll struggle to stay sober. Hope to see you later when I get older. I still remember the smell of your perfume. It hasn't left me since the day you made me blue. I think I saw you, but I know I'm not supposed to. I must be dreaming, cause I don't believe in ghosts. Yeah, ghosts, yeah. Aí galera do 4. E aí galera do canal, vamos ficando por aqui. Salão Duas Rodas. Aí galera do canal, valeu. O que você quer deixar aí pro pessoal lá no canal? Então, obrigado. Valeu.